cada manhã. Não me preocupe em saber onde vou. Meu destino não é de ninguém. Eu não deixo os teus passos no chão. Se você não me entende, não vê. Se não me vê, não me entende. Não me preocupe em saber onde estou. Se o teu jeito te surpreende. Eu sou ribeirão pretano, mas eu torço para o Santos Futebol Clube. Então eu venho muito para Santos para assistir jogos e isso aí é uma coisa que eu não vou esquecer nunca. Sempre que eu puder voltar a Santos para tocar, vai ser com o maior prazer.